Caros espectadores, a vossa atenção. Temos aqui uma criança perdida. Pedimos aos pais da criança, que veste uma t-shirt amarela e sapatilhas pretas, o favor de se dirigirem às informações. Caros espectadores, bem-vindos a este jogo que opõe Porto contra o Ajax.
Vamos ter um minuto de compensação. Caros espectadores, a vossa atenção. Temos aqui uma criança perdida. Pedimos aos pais da criança com chapéu azul e camisola laranja o favor de se dirigirem às informações. Substituição para o Porto. Número 25. Sai e vai entrar para o seu lugar com o número 13. Este jogo teve uma assistência de 71.550 espectadores.
Substituição para o Porto. Número 10. Abandona o relvado e vai entrar com o... Número 20. Está a acontecer uma substituição. Vamos ter um minuto de compensação. Caros espectadores, consultem o ecrã gigante para informações acerca dos horários dos autocarros.